Bom dia, meu Deus. Acordo e te reconheço antes de qualquer pensamento completar a primeira volta dentro de mim. Entrego a manhã, a casa, o corpo, os afetos e o caminho ao teu cuidado, porque habitar no teu esconderijo é mais que uma frase. É escolher o teu coração como morada e o teu querer como trilha. Debaixo das tuas asas, coloco as perguntas que me acompanharam na noite e as que me esperarão à porta. Inquietações, decisões, portas que ainda parecem fechadas. Sei que tu respondes de modos que muitas vezes não cabem na lógica das minhas urgências, mas escolho, desde já, alinhar a minha respiração com o teu ritmo. Tu és o meu refúgio e a minha fortaleza. Por isso, eu começo o dia com confiança, não porque controle resultados, e sim porque confio no teu caráter. Levanto ainda no silêncio e declaro sobre este lar que a tua verdade me cerca como escudo. Onde houver sombra de medo, que tua luz se antecipe. Onde houver rumor de preocupação, que tua paz ocupe os espaços. Se houver setas invisíveis de comparação, pressa ou culpa, que elas percam a força antes de tocarem a mente. Guardas o meu deitar e o meu levantar. Por isso, peço que guardes também o que penso ao preparar o café, o que digo antes de sair, o que decido diante dos primeiros e-mails. Entrego-te as agendas e a sensibilidade para perceber interrupções que são convites teus, não distrações. Quero aprender a discernir a tua resposta no pequeno, antes de procurar sinais espetaculares no distante. Consagro-te os lugares por onde passarei hoje, as ruas, o transporte, os corredores, as portas de trabalho, estudo e serviço. Pede-se, muitas vezes, proteção contra perigos visíveis, mas eu te peço também sobriedade contra as armadilhas sutis. A vaidade que desliza num elogio, a irritação que se disfarça de zelo, a autopiedade que se veste de cansaço. Dá-me olhos claros para que, ao atravessar as horas, eu reconheça a tua mão na coincidência que muda um encontro, na pausa que evita um tropeço, na mensagem que chega por acaso, com a resposta que eu vinha pedindo. Que teus anjos, a quem dás ordem ao meu respeito, posicionem-se nos cruzamentos que eu ainda desconheço e me sustentem quando o terreno escorregar. Apresento-te, com reverência, as decisões que me aguardam. Tu conheces a encruzilhada que não aparece no mapa, a cláusula minúscula que pode comprometer a consciência, o acordo sedutor que cobra a alma por parcelas. Ensina-me a preferir o certo ao fácil, a verdade ao conveniente, o que edifica ao que apenas impressiona. Se for tempo de avançar, confirma com paz que não briga com o interior. Se for tempo de ficar, confirma com mansidão que vence a ansiedade. Se for tempo de recusar, dá-me firmeza sem dureza. E quando eu pedir um sim, mas o melhor for um não, que a tua negativa chegue com a doçura de quem livra, não com a aspereza de quem pune. Trago à tua presença a lista dos meus por quem intercedo. Família, amigos, irmãos de fé, gente que confia a mim suas dores. Coloco cada nome no teu altar e peço respostas adequadas à história de cada um. Onde houver enfermidade, que a tua cura alcance o corpo e as memórias. Onde houver conflito, que tua sabedoria desarme os punhos e abra a escuta. Onde houver porta fechada, que o teu favor abra, mas que o coração não se perca quando a porta se abrir. Se alguém amado estiver longe, que tua mão encurte a distância com cuidado concreto. Se alguém estiver à beira de desistir, envia sinais nítidos de que a noite não é sentença, apenas travessia. Apresento-te também as finanças e os projetos. Livra-me do desespero que corre atrás do pão, como se tu não fosses provedor. E livra-me da negligência que se esconde atrás da fé para não semear. Ensina-me a planejar com honestidade, a trabalhar com excelência, a esperar com serenidade. Onde houver fuga por consumo, cura a raiz. Onde houver medo por escassez, planta confiança. Onde houver desperdício, dá sobriedade. Abre portas de favor, onde houver preparo, disciplina e propósito. E fecha aquelas que parecem brilhantes, mas exigem em troca a minha integridade.
Que cada recurso que tu me confias seja administrado como semente e testemunho, não como ídolo. Eu te peço nesta manhã sensibilidade para ouvir respostas nas entrelinhas da tua palavra. Que o texto que eu leio me leia de volta, que a promessa me responsabilize, que a exortação me levante sem esmagar, que a consolação me traga de volta a alegria. Quando o salmo me lembrar que 1000 cairão ao lado e 10.000 à direita, que eu não trate isso como bravata, mas como descanso. Não preciso justificar-me a cada ataque, nem reagir a cada provocação, nem devolver cada pedra. A tua verdade é o meu escudo e broquel. Com ela, escolho calar onde o barulho apenas aumentaria a confusão, falar onde o silêncio seria covardia e agir onde a fé pede corpo. Guarda minhas palavras ao longo do dia. Que a conversa no caminho seja útil, que o recado por escrito não fira, que a brincadeira não desrespeite, que o silêncio não seja orgulhoso. Dá-me criatividade que sirva e não apenas destaque. Dá-me coragem para elogiar o bem no outro sem diminuir o que me deste. Dá-me paciência com quem caminha em ritmo diferente do meu. Dá-me mansidão diante da teimosia que encontrarei, lembrando que, muitas vezes, a teimosia mora em mim e eu é que preciso ser conduzido. Que cada resposta que eu der a alguém carregue a marca da resposta que peço a ti. Verdade temperada por graça, direção sem arrogância, firmeza sem ferir. Peço proteção emocional, que a seta que voa de dia, o comentário impensado, a notícia inquietante, a lembrança que volta, encontre em mim um coração blindado pela paz que ultrapassa entendimento. Que a peste da comparação, que anda na escuridão das redes e dos corredores, não encontre morada em mim. Que a mortandade do meio-dia, aquele cansaço que rouba o brilho quando a metade do dia chega, seja vencida por descanso santo e por foco renovado. Sustenta a minha mente quando os prazos gritarem mais alto que a esperança. E sustenta a minha esperança quando os prazos não fizerem barulho nenhum. Eu te peço respostas para as dúvidas que trago caladas. Qual batalha vale o esforço hoje? Qual vale a entrega? Qual vale o silêncio? Mostra onde insistir é fidelidade e onde insistir é teimosia. Mostra o limite saudável entre servir e salvar, entre ajudar e substituir, entre ouvir e absorver. Se eu estiver me defendendo de um passado que já perdoaste, traz à tona essa defesa para que eu a entregue. Se eu estiver tentando garantir um futuro que já te pertence, desarma o controle com tua presença. Eu não quero confundir prudência com medo, nem coragem com imprudência. Quero andar guiado pelo teu espírito, com passos inteiros. Consagro ainda o corpo e os sentidos. Que meus olhos vejam beleza sem cobiça e perigo sem paranoia. Que meus ouvidos distingam tua voz no meio do ruído e cala-bocas que não merecem resposta. Que minhas mãos trabalhem sem ansiedade e descansem sem culpa. Que meus pés escolham caminhos firmes e desviem de atalhos que parecem atalhos, mas são círculos. Que a minha pele sinta ao longo do dia o toque discreto das tuas asas, quando o vento muda, quando o sol aquece, quando a chuva cai. Quero lembrar, nessas pequenas coisas, que tu estás presente. Coloco diante de ti os encontros marcados e os encontros surpresa. Que eu chegue antes com oração, para que não chegue atrasado em paciência. Que eu saiba fazer perguntas e saiba ouvir respostas. Que eu reconheça quando um não protege e quando um sim liberta. Se houver necessidade de confronto, que venha junto com respeito. Se houver necessidade de consolo, que venha junto com verdade. Se eu precisar pedir perdão, que a humildade não demore. Se eu precisar perdoar, que a lembrança não me escravize. Que cada relação hoje seja campo onde tua resposta floresce. Reconciliação quando houve distanciamento, acordo quando houve confusão, paz quando houve ruído. E por fim, eu te peço algo simples e decisivo. Guarda o meu coração,
para que eu não confunda a tua resposta com a minha vontade. Sei que muitas vezes tua direção chega primeiro como sussurro de consciência, depois como confirmação na Escritura e, por fim, como porta que se move. Dá-me calma para não arrancar maçãs verdes do galho e chamá-las de milagre. Dá-me ousadia para não chamar de prudência o medo de atravessar o Jordão. Enquanto caminho, quero manter este diálogo aceso. Em cada decisão breve, uma oração breve. Em cada pausa, um retorno ao centro. Em cada degrau, um obrigado dito de verdade. Eu inicio o dia na tua sombra, e é da tua sombra que espero ouvir, ver e compreender. Amém. Eu sigo adiante e levo comigo a certeza de que a tua presença precede cada encruzilhada deste dia. Antes que as conversas aconteçam, eu as consagro. Antes que os desafios ergam a voz, eu me posiciono na tua paz. Se uma notícia tentar ferir a esperança, que ela encontre primeiro o escudo da tua verdade. Se uma pressão exigir resposta imediata, que o meu coração lembre que apressado não é o mesmo que guiado. Dá-me um espírito atento para perceber o teu sopro nas sutilezas. Um atraso que livra, um convite que devo recusar, um atalho que se revela armadilha. Guarda-me do impulso de provar algo a alguém e conduz-me pela mansidão dos que confiam. A tua sombra não me isola do mundo, mas me alinha por dentro para que eu atravesse o mundo sem me perder. Eu coloco sobre o teu altar o trabalho das minhas mãos e o fruto do meu raciocínio. Que a tarefa árida ganhe sentido, que a criatividade seja canal e não palco, que a disciplina me poupe do peso das urgências tardias. Abre portas que combinem com propósito e preparo, e fecha as que exigem que eu dilua convicções para caber. Onde houver expectativa alheia que tenta tomar o teu lugar, que eu gentilmente devolva o centro a ti. Se surgir uma proposta vistosa, dá-me olhos para a cláusula que vende a paz. Se aparecer um projeto discreto, dá-me sensibilidade para reconhecer ali o teu favor. Ensina-me a falar menos e ouvir melhor, a calcular sem incredulidade e arriscar sem imprudência. Que cada e-mail enviado carregue respeito, que cada reunião seja oportunidade de servir, que cada resultado seja testemunho e não vanglória. Eu intercedo pelos meus e cubro com oração o caminho de quem amo. Guarda as idas e voltas, preserva os pequenos acidentes, desvia as armadilhas dos encontros casuais que atrasam destinos, dá lucidez nas escolhas que parecem simples, mas moldam anos. Onde houver doença instalada, que a medicina e o milagre conversem. Onde houver tristeza sem nome, que teu consolo tenha mãos e voz nas pessoas certas. Onde houver crise financeira, que tua provisão venha acompanhada de sabedoria para administrar. Não permitas que a comparação roube o brilho da gratidão, nem que a culpa antiga obstrua novos começos. Se algum coração estiver à beira de desistir, aproxima-te com sinais gentis e incontestáveis. Uma mensagem inesperada, um alívio no peito, um conselho que faz sentido na hora exata. A tua resposta, quando chega, não se exibe, mas se impõe com paz. Eu peço limpeza de atmosfera nos ambientes em que pisar. Que a palavra áspera perca o dente ao me alcançar, que a fofoca se desmonte pela ausência de eco, que a inveja se enfraqueça diante da gratidão, que a impureza se envergonhe diante da integridade. Dá-me postura que não acusa, mas desarma, que não compactua, mas ilumina. Se for necessário confrontar, que a verdade seja firme sem ferir. Se for tempo de calar, que o silêncio seja forte sem conivência. Onde houver confusão, que eu leve direção. Onde houver tumulto, que eu leve ritmo. Onde houver medo, que eu leve coragem com ternura. Os que habitam sob a tua sombra não se escondem da vida. Aprendem a carregar o clima do céu para dentro das salas, corredores e mesas. Eu te apresento as minhas emoções, para que não governem o dia nem sejam negadas.
Quando a ansiedade me convidar a fazer listas infinitas, ensina-me a priorizar o que importa. Quando o cansaço vier na metade do dia, lembra-me de respirar e de te lembrar. Quando a irritação tentar colonizar a fala, amadurece em mim a paciência. Que eu não confunda sensibilidade com fragilidade, nem firmeza com dureza. Se a lágrima vier, que seja oração líquida. Se o riso vier, que seja gratidão em voz alta. E quando nenhum dos dois vier, que o simples ato de seguir adiante com fidelidade seja minha liturgia. O terror noturno não me encontra porque confio no teu cuidado. A seta diurna não me fere porque caminho com a mente guardada. A peste que anda em segredo não me domina porque a luz da tua palavra ventila os cantos do coração. Eu dedico a ti as finanças e a responsabilidade que vem com elas. Ensina-me a dizer basta quando o consumo estiver tentando comprar um alívio que só a tua presença sustenta. Ensina-me a dizer vamos quando a generosidade estiver abrindo uma janela de socorro. Eu rejeito tanto o medo que paralisa quanto a euforia que imprudência disfarçada de fé. Dá-me inteligência para negociar com honestidade, coragem para recusar lucros que custam caro à consciência, contentamento para celebrar o que já é provisão. E se houver escassez, que eu aprenda a transformar pouco em semente. Se houver abundância, que eu aprenda a transformar muito em cuidado. Em ambas, a tua mão ensina que segurança não mora em números, mas no teu nome. Eu peço direção nos relacionamentos. Que eu não trate gente como degrau, nem como depósito de frustração. Que eu reconheça histórias, perceba limites, respeite processos. Se um pedido de perdão estiver guardado, coloca-o na minha boca com humildade. Se um perdão precisar ser liberado, coloca-o no meu peito com liberdade. Livra-me da arrogância do eu sei e da covardia do tanto faz. Que eu seja ponte e não ponteiro de relógio impaciente, que eu seja cais e não correnteza que arrasta. Dá-me palavras que abrem portas e pés que evitam abismos. Quando eu errar, que o arrependimento seja rápido. Quando eu acertar, que a gratidão seja mais rápida ainda. E se eu precisar me afastar de conversas que me diminuem por dentro, dá-me a elegância de fazê-lo sem ferir. Eu cubro os trajetos deste dia. A calçada onde posso tropeçar, a escada onde posso cair, a curva onde a pressa se disfarça de eficiência. Pede-se muitas vezes proteção contra acidentes e eu peço também sensatez. Que eu não brinque com o limite, que eu não trate o aviso como exagero, que eu não confunda coragem com exibicionismo. Coloca anjos discretos nos meus flancos, para que o meu pé não encontre pedra que eu não vi. Se eu precisar reduzir a velocidade, que eu reconheça a tua mão no volante. Se eu precisar acelerar, que a convicção venha com clareza. E quando o imprevisto vier, porque a vida é viva, que a tua paz seja o primeiro socorro e a tua sabedoria a melhor rota de fuga. Eu peço foco para cumprir o que é meu e leveza para deixar contigo o que não me pertence. Tira das minhas mãos a necessidade de ser onipresente, onisciente e onipotente. Eu não preciso estar em todos os lugares, saber todas as coisas, resolver todos os problemas. Eu preciso, isto sim, permanecer onde a tua vontade me plantou hoje e fazer bem o que tu me entregaste. Onde houver ruído, dá-me concentração. Onde houver excesso, dá-me podas. Onde houver ausência de limites, dá-me um não dito sem culpa. Ensina-me a fechar ciclos menores para que grandes ciclos se abram. Ensina-me a terminar sem perfeccionismo e a revisar sem neurose. O cuidado excelente é o meu culto, a pressa vistosa, a minha tentação. Eu entrego os sonhos que caminham comigo, alguns claros, outros embrionários. Sela os que vieram de ti com perseverança e corrige os que nasceram da vaidade com verdade. Que um objetivo não me roube a família, que um plano não me roube o sono, que uma meta não me roube a alegria do caminho. Se eu tiver de esperar, que eu aprenda a esperar trabalhando. Se eu tiver de agir, que eu haja com oração quente e cabeça fria.
E quando uma porta se abrir, que eu entre com humildade. Quando se fechar, que eu permaneça com dignidade. O teu tempo não está atrasado, eu é que às vezes estou adiantado nas minhas pressas. A tua resposta chega inteira, eu é que às vezes ofereço metades. Eu apresento a minha vida interior para que tu a ventiles com teu espírito. Vasculha os sótãos onde guardo lembranças que já não cabem. Varre os porões onde escondo temores que já foram vencidos. Ilumina os corredores onde passo rápido para não sentir. Se houver promessa que virei costume e por isso esqueci de celebrar, reacende a alegria. Se houver ferida que embalei com palavras bonitas, troca curativo por cura. Que a tua palavra não seja amuleto que eu leio por superstição, mas alimento que me sustenta na rotina. Quando eu repetir que tu és o meu refúgio, que meu corpo inteiro entenda o que a boca diz, eu posso baixar os ombros, soltar as mãos, respirar fundo. Eu estou guardado. Eu consagro o restante das horas e me disponibilizo para ser resposta à oração de alguém. Onde eu encontrar um peso, que eu ofereça ombro. Onde eu perceber sede, que eu compartilhe água. Onde eu notar confusão, que eu acrescente um mapa. Que eu não passe correndo por cima de chamados discretos que tu espalhas pelo caminho. Dá-me o santo incômodo que me faz interromper o próprio plano para cooperar com o teu. E quando a mente perguntar, e eu? Lembra-me que, debaixo das tuas asas, quem cuida é cuidado, e quem semeia colhe. Assim sigo, atento, leve e resoluto, protegido por promessas que não expiram, e guiado por uma voz que não grita, mas nunca se cala. Amém. Bom dia, meu Deus. Eu acordo e te digo de novo, tu és o meu abrigo, o meu refúgio e a minha fortaleza. Hoje, quando todas as vozes do mundo querem ditar o ritmo do meu coração, eu escolho sintonizar a tua. Eu não avanço sem tua direção, não decido sem tua paz, não fecho o dia sem tua gratidão. Se há portas que devo abrir, dá-me a chave do discernimento. Se há portas que devo deixar fechadas, dá-me o bom senso de reconhecer que não também é proteção. Eu me levanto e declaro que a tua sombra me acompanha, não para me esconder da vida, mas para me alinhar por dentro enquanto caminho por entre as demandas dela. Eu peço respostas, e as peço não para inflar o meu orgulho, mas para cumprir o propósito pelo qual acordei. Responde-me, Senhor, com a simplicidade poderosa das tuas vias, a paz que excede entendimento, a oportunidade que casa com preparo, o conselho que chega na hora exata, o livramento que parece apenas coincidência para quem não te conhece. Eu te apresento as perguntas que não sei articular direito. Há dúvidas que não cabem em frases, há medos que não querem ser nomeados, há escolhas que latejam nos bastidores do pensamento. Tu que sopesas intenções, visita as regiões onde a minha linguagem não alcança. Se a minha ansiedade tenta traduzir o que só teu espírito pode explicar, coloca ordem dentro de mim. Eu não quero respostas que apenas acalmem por minutos. Quero respostas que reordenem destinos. Se a tua resposta for esperar, dá-me perseverança sem cinismo. Se a tua resposta for avançar, dá-me coragem sem imprudência. Se a tua resposta for recuar, dá-me humildade sem vergonha. Ensina-me a reconhecer tua assinatura, aquilo que não violenta a consciência, que honra a verdade, que gera vida e não apenas alívio. Guarda-me de 20 atalhos e confirma um caminho. E quando eu me distrair com placas luminosas, lembra-me que o teu caminho às vezes chega vestido de simplicidade. Eu cubro com oração os encontros que ainda não aconteceram. Prepara as conversas para que sejam pontes e não arenas. Faz das palavras ferramentas de construção e não tijolos lançados à distância. Se houver confrontos necessários, que venham temperados de respeito. Se houver reconciliações possíveis, que brotem antes do orgulho. Se houver despedidas inevitáveis, que sejam limpas e gratas, sem ressentimento. Onde houver mal-entendido, coloca luz. Onde houver silêncio que adoece, dá coragem para falar com mansidão.
Onde houver fala em excesso, inspira o silêncio que cura. Se algum coração chegar a mim pedindo conselho, livra-me de parecer sábio aos meus próprios olhos. Dá-me ouvidos atentos e frases justas, para que eu não ofereça receita onde tu pedes presença, nem atalho onde tu pedes processo. E, se eu for o necessitado, envia pessoas de integridade para me dizerem a verdade que eu preciso, não a que eu quero. Eu te entrego o trabalho das minhas mãos com intenção de culto. Livra-me da idolatria da performance e da tentação de medir valor por resultado. Eu quero excelência que te honra, não exibição que te apaga. Quando eu estiver diante de tarefas repetitivas, dá-me espírito de serviço. Quando estiver diante de desafios grandes, dá-me espírito de aprendizado. Quando a criatividade rarear, ensina-me a buscar referência em ti que crias sem copiar. Se houver metas a cumprir, que não me falta disciplina. Se houver limites a respeitar, que não me falte sobriedade. Quando o elogio vier, que eu não me perca. Quando a crítica vier, que eu não me quebre. Quando o silêncio vier, que eu não me torne amargo. Ensina-me a celebrar o progresso e a ajustar rotas sem drama. E, sobretudo, que cada decisão financeira, cada negociação, cada planilha, cada ligação carregue o selo da honestidade. A bênção que permanece não tolera atalhos. Eu intercedo pelos meus, de perto e de longe. Visita as casas com a tua paz. Guarda saídas e entradas, santifica conversas, protege as mentes daquilo que é disfarçado de entretenimento e rouba a esperança por dentro. Se houver enfermidade, que a medicina e o milagre se encontrem. Se houver angústia, que a terapia e a oração se deem as mãos. Se houver crise, que a sabedoria e o favor façam par. Eu peço pela criança que hoje precisa de rotina e afeto, pelo adolescente que precisa de verdade com abraço, pelo adulto que precisa de propósito que não o esmague, pelo idoso que precisa de honra, tempo e ouvidos. Onde houver carência, que nasça provisão. Onde houver medo, que floresça coragem. Onde houver cansaço, que amanheça descanso. Que cada um dos meus sinta, em algum momento do dia, um toque teu incontestável, um alívio que não tem explicação humana, uma resposta que chega por um caminho improvável, um livramento que só tua mão executa. Eu trago à tua presença as memórias que ainda doem. Não quero mais viver regido por lembranças que governam reações. Cura a raiz da culpa que inventa dívidas intermináveis. Cicatriza a ferida da rejeição que me faz desconfiar de todo cuidado. Dissolve o ressentimento que pinta o futuro com as cores do passado. Onde eu me acostumei à dor, a ponto de confundi-la com identidade, dá-me um novo nome e um novo canto. A tua verdade é meu escudo e broquel. Ela defende por fora e alinha por dentro. Ensina-me a responder a partir de quem sou em ti, não do que vivi sem ti. Se eu precisei me proteger no improviso, agora me refugio na tua sombra. Lá eu não me isolo, eu me reoriento. E reorientado, volto ao mundo sem a armadura da amargura e com a firmeza dos que foram perdoados. Eu peço sensibilidade para perceber teus sussurros ao longo das horas. Às vezes, a tua resposta não aparece num clarão, mas num detalhe. O sinal fechado que atrasou, a fila que andou mais rápido, o e-mail que caiu na caixa certa, a lembrança que veio de repente e me salvou de um erro. Dá-me olhos para as pequenas misericórdias. Eu quero cultivar a gratidão, não como etiqueta, mas como leitura espiritual da realidade. Tudo que respiro é graça e trabalho teu. Quando algo não sair como eu planejei, dá-me a alternativa que carrega paz. Quando alguém me frustrar, dá-me a escolha de responder com firmeza limpa. Quando a solidão rondar, dá-me memória de promessas que conversam comigo por dentro. E se em algum momento eu fraquejar, não me deixes ter vergonha de pedir socorro. As asas que me cobrem não são prêmio para perfeitos, são abrigo para quem confia. Eu alinhavo as horas que ainda virão e declaro: nenhum mal prevalecerá sobre o meu espírito, nenhum plano das trevas terá poder de sequestrar o propósito deste dia.
Se 1000 caírem ao meu lado e 10.000 à minha direita, eu permanecerei de pé, não por força própria, mas porque tua mão me sustenta. Os tropeços não me definirão, os atrasos não me roubarão, as notícias não me comandarão. Eu caminho por fé, que enxerga além do que os olhos alcançam. Eu firmo o coração na tua constância e avanço pelo trilho da tua palavra. Em todo lugar onde meu pé pisar, que ali fique um rastro de esperança. Em toda conversa em que minha voz entrar, que ali se ouça respeito e verdade. Em toda decisão que eu tomar, que ali se reconheça prudência e coragem. A tua presença é meu diferencial silencioso. Eu consagro agora meus sonhos e também os medos de sonhar. O teu tempo não é inimigo, o teu silêncio não é castigo. Teus recomeços não são humilhação. Onde eu disse nunca, ensina-me a dizer se tu quiseres. Onde eu disse acabou, ensina-me a dizer ainda não vi tudo. Onde eu disse não consigo, ensina-me a dizer posso todas as coisas naquele que me fortalece. Que nenhum resultado imediato me separe do que é importante a longo prazo. Que nenhuma aparente derrota me faça esquecer de que sementes nascem em silêncio. Se hoje eu só puder dar um passo, que ele seja firme. Se hoje eu puder correr, que eu não me perca da rota. E, se hoje eu tiver de ficar parado, que seja para alinhar o coração e não por medo de tentar. Tu és o Deus que responde não apenas com destino, mas com direção. Eu oro também pelas cidades que habitamos. Pelos governantes, dá senso de justiça e compromisso com a verdade. Pelos profissionais da saúde, dá descanso e equidade. Pelos professores, dá vocação e sustento. Pelos trabalhadores invisíveis, dá honra e proteção. Pelos empreendedores honestos, dá fôlego e criatividade. Pelas igrejas, dá pureza e misericórdia. Que o bem comum deixe de ser discurso e se torne prática nas pequenas escolhas. Livra-nos da apatia que terceiriza cuidado. Desperta-nos para a responsabilidade que ora e se posiciona com respeito. Faz-nos corpo vivo que intercede com joelhos e serve com mãos. Que tua resposta às nossas cidades comece dentro de nós com arrependimento e continue através de nós com iniciativas que amam de forma concreta. Eu te trago, por fim, o pedido que me trouxe até aqui: respostas. E eu as recebo na medida em que te recebo em primeiro lugar. Recebo direção que acalma e ilumina. Recebo discernimento que corta o excesso e revela o essencial. Recebo consolo que não aliena, mas fortalece. Recebo coragem para obedecer quando tua vontade divergir das minhas conveniências. Recebo paz que me impede de negociar a consciência. Recebo alegria que não depende de aplausos. Recebo o livramento dos acordos que seduzem e acorrentam. Recebo oportunidades compatíveis com a missão, não com a vaidade. Recebo fechamento digno onde ciclos terminaram. E declaro que ao deitar hoje, encontrarei sinais claros de que estiveste comigo em cada cruzamento. Eu termino esta oração como comecei o dia, debaixo das tuas asas. A sombra do Onipotente não é fuga da realidade. É a escola onde aprendo a viver a realidade com o coração preservado. Eu saio para a jornada com a certeza de que anjos guardam o meu caminho, de que tua verdade me blinda por dentro, de que nenhuma praga prospera na tenda onde teu nome é honrado, de que o leão e a serpente, símbolos de força e engano, são vencidos pela obediência persistente. Eu me lembro, quando te invoco, tu me respondes. Quando a angústia me visita, tu te deitas comigo no vale. Quando o tempo me cansa, tu alongas os dias com sentido. Quando me falam de perda, tu me falas de salvação. Que tudo o que eu fizer hoje seja tua resposta na vida de alguém. E que, ao somar as horas, eu reconheça que vivi blindado por promessas e guiado por uma voz que não falha. Em paz eu saio. Em paz eu prossigo, em paz eu volto. Em nome de Jesus. Amém.